Olá amigos e olá amigas, sejam todos muito bem-vindos novamente a mais um Boletim INSS Informativo aqui no canal dos aposentados e pensionistas de todo o Brasil. Benefício extra chegando para aposentados dia 9 de março, o INSS acaba de liberar essa informação e sim pessoal, novos pagamentos vão cair na conta dia 9 de março e olha só, tanto se fala de 13º, né, de 14º salário, não é sobre nenhum desses benefícios que nós vamos falar hoje. Aqui a gente vai passar essa informação, olha só. INSS autoriza pagamento de benefício extra até dia 9 de março para aposentados. Então, presta muita atenção, live importantíssima no dia de hoje, novos pagamentos para aposentados e pensionistas que vai estar entrando no seu bolso agora até o dia 9 de março, né? Um benefício extra aí, você vai descobrir quem vai receber, como vai funcionar o recebimento desse dinheiro e, claro, o que você tem que fazer para sacar esses valores. Além dessa novidade, a gente acompanha o que agora o INSS vai começar a liberar o atendimento sem agendamento marcado, pessoal. Também nós já temos data para isso começar a acontecer, agora os segurados a partir de tal dia, então, não precisam mais ter agendamento marcado para comparecer ao INSS. Tudo isso e muito mais nós vamos acompanhar agora na live de hoje, então fica comigo até o final. Nosso editor vai soltar agora a vinheta de abertura e logo na sequência a gente inicia aqui o nosso boletim informativo com excelentes novidades, com dinheiro no bolso aí, muita notícia importante. Então, solta a vinheta aí, editor. Certo, meus amigos e amigas, já estamos de volta, vamos começar aqui o nosso boletim informativo e já com a informação de que você, aposentado ou pensionista, agora não precisa mais de agendamento prévio para comparecer ao INSS. Olha que informação importante, né? O INSS já tem data para a volta do atendimento presencial sem agendamento. O INSS está retornando pouco a pouco o atendimento presencial ao público. Depois de um longo período de restrições, o atendimento presencial com agendamento retornará no dia 14 de março e o atendimento presencial espontâneo sem o agendamento somente em abril. Na última quarta-feira do dia 2 de março, foi publicada uma portaria no Diário Oficial da União detalhando como funcionará o retorno, então é oficial, tá? Agora, além das atividades presenciais que já estavam sendo realizadas, como as perícias médicas, os usuários terão acesso às agências, a todos os serviços que já são oferecidos pelo meio digital também, né? Então, será necessário agendar o atendimento pelo portal Meu INSS, disponível nas versões site e aplicativo no celular, né? Ou também pelo telefone 135, que é o telefone do INSS para agendar o atendimento, né? Nesse agendamento, então, estão inclusos serviços como pedido de aposentadoria, pensões, auxílio-acidente, auxílio-doença e entre outros também. E olha só, já o atendimento sem o agendamento, conhecido também como espontâneo, está reservado apenas para esclarecimento de dúvidas e agendamento de serviços, ou seja, ele será disponibilizado para aquelas pessoas que não conseguiram acessar os serviços digitais do INSS por falta de internet ou telefone. Essa etapa, no entanto, deve começar apenas em abril, depois que o órgão tiver mapeado e preparado as agências com capacidade de receber o público sem agendamento. Para acessar esse serviço, o usuário deverá apresentar documento de identidade com foto, se tiver mais de 16 anos, ou a certidão de nascimento, se tiver menos, tá bom? Assim como ocorria anteriormente, serão distribuídas senhas, então, né, mesmo para quem fez agendamento. Também haverá prioridade de atendimento para idosos com mais de 80 anos. Já o retorno do atendimento com agendamento, que começa no dia 14 de março, ele vai ocorrer de forma gradual, de acordo com as condições de cada agência. O INSS ressalta aí que os protocolos sanitários relativos à Covid-19 deverão ainda ser respeitados, tá? Então compareça usando sua máscara e, claro, sempre respeitando o distanciamento social, tá bom? Uma informação bem importante aí para você beneficiário que frequenta as agências do INSS, né, da Previdência Social. Mas agora a gente tem mais notícias boas para vocês e é sobre pagamentos, pessoal. Agora a gente vai
falar de dinheiro no bolso dos aposentados e pensionistas. Não é 14º nem 13º salário, mas é pagamento para aposentados até o dia 9 de março, um benefício extra. Então, se você vai acompanhar comigo agora essa informação e está gostando aqui da nossa live, é claro, já se inscreve no canal, ativa as notificações e compartilha essa live com todos os seus amigos e familiares e também manda nos seus grupos de WhatsApp. E pessoal, vamos entender então como vai ficar esse pagamento até o dia 9 de março, que teve mudança nas datas por conta do feriado de carnaval, né? O INSS segue com pagamentos até dia 9. O calendário do INSS segue sendo pago nesse início de março. Por conta do feriado bancário, os depósitos nas contas dos aposentados seguem até o dia 9 de março. O próximo pagamento começa no dia 25 de março e seguirá até o dia 7 de abril. No entanto, é importante destacar que o INSS alterou a data de pagamento após o feriado de carnaval. Os beneficiários com valores acima do salário mínimo só começaram a receber na última quinta-feira, dia 3, e por conta disso, o calendário referente ao mês de fevereiro seguirá até o dia 9 de março. E agora está na tela para vocês, a nossa equipe colocou aí o calendário completo referente ao benefício de fevereiro para quem recebe até um salário mínimo por mês, onde agora, segunda, dia 7 de fevereiro, entrou dinheiro aí para os beneficiários com NIS final número 8. Já na terça-feira, dia 8, beneficiários com NIS final número 9 e finalizando os pagamentos aí sim, então no dia 9 de março, os beneficiários que recebem até um salário mínimo por mês e NIS final número 0 vão poder receber, tá bom? Agora está na tela para vocês também os calendários para quem recebe acima do salário mínimo por mês, pessoal. Então, beneficiários que recebem acima do piso nacional começaram, como vocês podem ver, a receber o seu salário somente no dia 3 de março, né? Onde muitos tiveram uma surpresa, né? Como assim o dinheiro não... Muitos abriram o aplicativo, né, no dia 1º, no dia 2º de março e não tinha caído o pagamento ainda. Mas então era por conta do feriado, né, para esclarecer, porque muitos aí tiveram, levaram um susto, né? Eu vi que muitos aposentados comentaram aqui nos nossos vídeos que levaram um susto porque o pagamento não havia caído. Mas enfim, como vocês podem ver, começaram a receber no dia 3 de março os beneficiários que recebem mais de um salário mínimo por mês, né? E os com NIS finais números 13 e 8 receberam nessa segunda-feira agora do dia 7, tá? Já no dia 8 de março, beneficiários com NIS finais 4 e 9 vão receber. E também finalizando essa rodada, então, para fechar aí com chave de ouro, quem recebe acima do piso nacional e tem NIS finais 5 e 0 também vão receber no dia 9 de março esse benefício referente ao mês de fevereiro, tá certo, pessoal? Agora eu já quero pedir a você, beneficiário da Previdência, que acompanha essa live nesse momento, eu convido você a se inscrever agora mesmo aqui no nosso canal e ativar aí o sininho das notificações para receber diariamente as últimas notícias sobre o INSS. Nos nossos canais já são mais de 200 mil aposentados e pensionistas que fazem parte, que já são inscritos. Olha só que número expressivo, né, pessoal? Isso é por conta de canais com qualidade, que trazemos aqui informações de verdade. Nossa equipe está sempre em busca de novas informações, sempre procurando aqui as melhores notícias para vocês. E claro que você não pode ficar de fora dessa, porque é somente aqui no nosso canal onde você encontra as melhores e as principais informações sobre o seu benefício, sobre o seu bolso e sobre os seus direitos também, né? Mais notícias boas para vocês no vídeo de hoje, finalizando mais um boletim informativo sobre o seu benefício. Obrigado pela sua companhia, eu espero que você tenha gostado das informações de hoje. Agradeço muito a sua presença e eu te espero aqui nesse mesmo canal para o próximo Boletim INSS. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui, um grande abraço no seu coração e até o próximo vídeo.